Ah, tem uns peixes aqui, Lucas. Aqui. Tem. Que gordo! Ah, tem outro ali, ó. Ah, tá descendo muito. Ai, que peixe morto. Desce rápido, mãe. O que é? É a onça. A onça? Desce rápido, não é? É o cachorro do mato, acho que é cachorro do mato, sei lá. Alô? Do mato, essa. Tô filmando.
Só é pé aí, ó. Vai ficar quente, ó.